nós vamos fazer o aquecimento hoje. Um pedaço no chão e um pedaço em pé, tá? Meio a meio. Vamos lá, começando no chão. A gente vai, primeira coisa, a gente vai dobrar os dois joelhos para pegar os pés pelo lado. Pode até ficar um pouquinho afastada a perna, não tem problema, tá? A gente já vai começar a dar uma pequena alongada na lombar, tá bom? Então, é uma postura de 20 segundos, respirando normalmente, abaixando o seu pescoço, ó, e só segurando nos pés. Fica nessa postura por 20 segundos, tá bom? Vai lá, segura, abaixa bem sua cabeça, encostando o queixo no peito, e fica lá, 1, 2, 3, 4, 5, bem bolinha, 6, 7, 8, 9, segura aí, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, aí desenrola. Agora, a gente vai fazer pequenos círculos, olha, com os pés, tá vendo? Ó, os dois pés juntos, mas sem muita intenção de esticar essa perna, tá, gente? A gente só vai rodar o pé, tá bom? Vai dar uns creque-creque, ó. Andeor e andedão, ó, tá vendo? Vai rodando, rodando o tornozelo, estica um pouquinho lá na frente, só pra aquecer mesmo, ó. Deu esse comando, 6, 7, 8. E agora a gente vai fazer a volta, ó. Pé junto, grande círculo separa, ó. 2, 3, e rodando o andetã. 4, 5, 6, 7, 8. Aí, ainda com o pé, a gente vai fazer assim, ó. Dobra só os dedos mesmo assim, do pé direito, e relaxa. Do pé esquerdo, só dedo. Posição de flex, só dedo, aperta os dedinhos e solta, aperta e solta, aperta pé direito, aperta pé esquerdo, aperta pé direito, aperta pé esquerdo. E agora vamos estender, ó, peito do pé, dá uma alongadinha. Agora dá um comando no quadríceps para alongar bem o seu joelho, não tão forte, só de espichar mesmo, alonga, alonga. E já deu uma relaxadinha. Agora nós vamos repetir toda a manobra, tá? Primeiro os pés andeor, ó. Roda tudo. 8 tempos, 3 e 4 e 5. Foca no pé, não precisa esticar muito o joelho, não. E 7 e 8. E agora eu volto, ó. 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8. Aí, agora vamos apertar dedinhos de novo, ó. Só os dedos, como se fosse uma ponta nos dedos. Só dedinho, solta. Aperta bem e solta. Aperta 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 e solta, isso. E agora estende os pés, foco no peito do pé, mais do que nos dedos, tá? E agora, depois que já ficou uns 5 segundinhos, a gente estica o joelho. Alonga, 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 alonga essa perna e relaxa. Dá uma relaxadinha mesmo, solta um pouquinho, isso. Agora a gente vai colocar uma posição confortável, pode ser yoga, indinho, aquilo que for mais confortável. Senta bem em cima dos seus iscos, que a gente vai trabalhar um pouquinho a parte alta, tá? Então a gente vai fazer primeiro só braço, ó. Primeiro nós vamos fazer assim, ó. Braço direito, ó. Espicha lá na frente e volta. Espicha lá na frente e volta. 3. Bem longe, ó. 4. E agora a lateral. 1. E pode um pouquinho com o corpo, ó. E 3 e 4. E agora lá pra cima, ó. 1 e 2. E espicha o braço. 3 e 4. Repete tudo. Frente,
frente, frente, frente. Longas mãos, ó, longe, quero tocar longe, alcança. Dois, alcança com a mão, ponta dos dedos. Agora para cima, leva o ombro junto. Dois, e três, e quatro, e agora entrelaçou, colocou lá na frente e nós vamos contar quatro tempos para ir abaixando. Só isso, e abaixa o ombro junto, ó. Um, vai abaixando, ó. Dois, vai abaixando. Três, cheguei lá embaixo. Quatro, volta no movimento só. E de novo vai abaixando, empurra a mão para fora. Um, e vai abaixando. Dois, e vai abaixando. Três, e vai abaixando. Quatro, voltou. E de novo, ó, mão para longe, vai abaixando. Um, vai abaixando. Dois, três, quatro. E última vez, subiu, estica tudo lá para frente e vai abaixando. Um, dois, três, quatro. Isso, relaxa um pouquinho as mãos e os ombros. Agora a gente vai fazer assim, ó, mão fechadinha. De gente que tá rezando, ó. Agora, a gente abaixa as mãos sem desgrudar e levanta o cotovelo, ó. O máximo que eu consigo. Faz essa força de abaixa a mão, levanta o cotovelo. Isso. Agora a gente volta, relaxando os ombros e a mão vira para baixo, ó. E agora você vai subir a mão, subindo os ombros junto. Sobe os ombros junto. Isso. Aí e relaxa. Aí. Agora vira a mão para cima. E agora a mão vai abaixando, ó, o movimento de braço, ó, para baixo, e o cotovelo vai subindo sem desgrudar. Não deixa desgrudar, mas vai empurrando para baixo, para alongar bem essa região do antebraço. Agora volta, relaxando os ombros. Abaixa, põe a mão para baixo, ó, sem desgrudar. A mão vai subindo e o ombro vai abaixando, ó. Sobe a mão, abaixa o ombro. Isso. E relaxa. E solta as mãos, que dá uma pressionadinha, né? Isso. Agora vocês vão fazer, ó, as duas mãos para frente, a gente vai. Aperta muito os dedos, aperta, mas aperta com toda a sua força. Isso. Agora abre os dedos da mão, bem para fora, toda a força. Isso. Agora fecha de novo. Bastante força. Prende, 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 prende. Isso. E agora abre. Abre muito os dedos da mão. Isso. Relaxa as costas e os ombros. Agora a gente vai fazer aquela concentração para a gente mexer com as nossas escápulas. Então, primeiro a gente vai fazer um trabalho assim, ó, fechando as escápulas e depois abrindo, tá? Deixa eu ficar aqui pra ver você. Então, é um esforço de concentração interna, tá? Então, a gente vai, ó, faz de conta que as minhas escápulas são as minhas mãos. Então, ó, quando eu fecho, ela vai dar uma leve ondulada pra frente. E aí, quando eu abro, ó, os meus ombros também vão ter que abrir um pouquinho. Mas não é porque eu trouxe o ombro, tá, gente? As minhas escápulas é que vão lá internamente, você vai tentando fazer isso aqui, ó. E aí ela vai fazendo um arredondado, por isso que o ombro vem pra frente. Mas o ombro vai vir depois que a escápula der o comando, tá bom? Então, vamos pensar nisso agora? Eu vou contar 8 tempos pra gente fechar. E depois 8 para a gente abrir. E num segundo momento, a gente vai contar 8, fechar, fazer uma grande respiração. Vocês vão ver que fica até meio complicadinho de fazer. E depois a gente vai abrir, deixou aberta, e uma grande respiração com as escápulas abertas, tá bom? Então vamos lá, relaxa o resto do corpo, a mão apoiada assim para o braço não ficar tenso. Isso, apoia na mão, no, na perna. Sei lá, mas não deixa o braço duro, tenso, tá? Bem relaxadinho aqui atrás, ó. Gente, dá uma mexidinha pra ver se tá tudo soltinho. Isso. Agora vamos lá, ó. Primeiro fechando.
Se precisar, fecha os olhos, eu acho mais fácil, com os olhos fechados, tá? Eu vou olhando vocês, vamos lá. Vai fechando, um, fecha, fecha, dois, força interna, três, lá atrás nas costas, quatro, e fecha, cinco, e fecha, seis, mais forte. Agora, sete, intensifica, fecha bem, oito, isso. Agora a gente vai abrir, ó, lentamente, vai trazendo, dois, três, quatro, começa a abrir, ó, abre, cinco, abre, abre, seis, abre, traz o ombro, sete, traz o ombro, isso, abre bem, isso, gente, bem legal. Agora vamos fechar de novo, ó, um, vai trazendo, dois, vai trazendo, três, bem interno, quatro, vai fechando o osso, osso com osso, isso, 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 segura aí. Sem soltar, inspira. E agora, solta o ar, fecha mais a escápula, mais ainda. Fecha, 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 fecha. Segura o xixi. Isso. Agora vai voltando. Primeiro relaxa, ó. Relaxou. Agora vamos abrindo. Um, vai abrindo a escápula. Dois, três, vai trazendo. Quatro, abre, abre. Cinco, abre, abre. 6, abre, abre, 7, segura aí agora, bem aberto, inspira e abre mais, solta o ar e vai abrindo, solta o ar e vai abrindo, solta, abre, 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 não perde, lá embaixo, não é no ombro, é lá embaixo, nas costas, aí, segura o xixi e solta. Vocês viram como tem uma mudança quando a gente faz com a respiração? Parece que é outra intenção de força, tá? Então é mais uma maneira de vocês verem como a respiração pode ajudar a gente a ampliar a nossa força em cada movimento que a gente fizer, tá bom? Agora, gente, vamos de ombros, porque depois já vamos levantar, tá? Então vamos lá, ombro lá na orelha, isso, e relaxa. E o outro ombro sobe lá na orelha. Isso, o braço molinho, ó. E relaxa. E sobe, sobe só o ombro, ó, fazendo muita força. Isso. E relaxa. E o outro, sobe, sobe muito. Isso. E relaxa. Agora vamos com os dois, ó. Traz tudo. Traz o braço mole, ó, e as costas bem pro alto. E relaxa. Isso. E de novo, vamos lá. Sobe, quando acha que não dá mais, vai mais um pouquinho e fica sem pescoço. Encosta na orelha. Ó, gente, o meu encosta na orelha. Vai, encosta na orelha. Isso. Solta. Aí. Vamos mais uma vez, eu quero ver todo mundo com o ombro na orelha, hein? Ó, não é a blusa na orelha não, hein? É o ombro na orelha. Vamos lá? Vai. Puxa. Puxa, vai indo, vai indo, vai indo, vai indo, vai, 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 traz todo mundo junto. Isso, e solta. Aí, isso ajuda a descontrair, por incrível que pareça, ajuda a distensionar essa região, tá, gente? Agora a gente vai só alongar, tá? Então, queixo no peito. Quando chegar no 8, a gente vai fazer uma grande respiração aí, tá? 3, vai abaixando o ombro, 4... 5, 6, 7, 8. E agora respira, puxa o ar. E fecha a costela. E vai soprando. 3, vai soprando. 4, abaixa o ombro. 5, força no ar. 6, manda para baixo. 7, manda para baixo. 8, 9, segura a musculatura interna. E relaxa. Agora volta a cabeça, isso, e agora a gente só vai fazer um pouquinho aqui, tá? Então, aquele mesmo, a mesma observação de ontem, só levanta a cabeça, ó, olha pro telhado, mas não leva lá pra trás. E aí vamos abaixando os ombros, tá? Vai lá, abaixa um, dois, abaixa o ombro, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. E só volta. Isso. Só volta.
Maravilha, gente. Vamos ficar de pé agora, tá? A gente vai alongar um pouquinho as estruturas da perna e vamos trabalhar muito lateral de tronco e quadril agora, tá? Com pequenos alongamentos. Ainda não é muito puxado, mas você já tem que sentir que as fibras vão começando a liberar, tá? Em cada movimento que a gente fizer agora. Então, aqui de pé, vamos começar assim, ó. Primeira coisa que a gente vai fazer é um exercício até de equilíbrio, tá? Nem é um exercício propriamente de alongamento ainda. Os pés separados na largura do quadril, tá? E aí a gente vai puxar um pé no passe, en dedans, coloca um braço oposto na frente, fica nessa posição e aí fecha os olhos. Fecha os olhos e fica 8 tempos. Um, vai achando o equilíbrio no pé de base. Dois, fecha o olho. Três, quatro, cinco, fecha o olho. É isso aí mesmo, esse desequilíbrio que é a proposta. Ok, desceu. Complicado, né? Ó, outra coisa que a gente tem que tentar. O exercício mental agora, que esse exercício é um exercício de propriocepção, que os bailarinos também precisam muito. Todo mundo precisa disso, porque a gente vai perdendo esse apoio, sabe? Sobre uma perna só. E o bailarino precisa muito desse apoio. Então, o que que eu proponho pra vocês? Fechem os olhos e quando começar a ter problema de equilíbrio, tenta achar duas coisas em você. Primeiro, achar um ponto do seu pé onde isso se estabiliza, no pé. Primeira coisa. E segundo, alonga o abdômen, é contração de alongamento, tá, gente? Sem ser aquela durinha. Põe pra cima o abdômen e evitem lançar o equilíbrio do corpo para os braços, combinado? Evitem abrir o braço pra achar o equilíbrio, tá? Um vai ficar na frente, ó, o oposto. Isso aqui já dá um equilíbriozinho pra essa perna, tá? E esse braço não move, deixa ele neutro. E tenta achar no seu pé e no abdômen, tá? Porque agora a gente vai fazer a outra perna e depois nós vamos repetir contando 16 tempos com os olhos fechados, tá bom? Então vamos lá. Agora é a outra perna, tá? Que vai pro passe. Então a gente veio aqui no passe, colocou o braço contrário na frente, isso já vai dar um equilíbriozinho. Agora eu vou fechar os olhos. Um, vai achando no pé. Dois, acha no pé e no abdômen. Três, quatro, cinco, vai ficando aí. Seis, acha no seu pé. Sete, oito. Voltou? Isso, já foi bem melhor agora, né, gente? Achar, né, esse nosso equilíbrio. Bem melhor. Agora, o que eu preciso é que vocês tentem achar no pé. Por quê? Neurologicamente, o que está acontecendo? Ao fazer esse esforço, você trabalha os multífilos, tá? E também os comandos de neurônios que vão do quadril para o pé, que é a sua base de apoio. Então, vocês vão melhorar muito o seu eixo de equilíbrio, tá? Se vocês fizerem isso, esse trabalho, que é dando comando no quadril, o quadril vai comandar o movimento do equilíbrio do pé, tá bom? Então, vamos lá. Agora 16, hein? Vamos ver essa proposta aí, como é que a gente se sai. Passei. Braço na frente, olhando pra frente, fecha os olhos. Um, vai jogando pro pé e pro abdômen. Dois, pé e abdômen. Três, pé e abdômen. Quatro, cinco, braço neutro. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16. É, aos poucos vai ficando mais difícil. Conforme a gente vai ficando mais tempo, o pé vai ficando mais complicado ainda. Mas o fato de fazer isso ajuda pra caramba. Façam isso todos os dias, tá, gente? É muito bom. Vamos fazer o outro. Com 16, tá? Então vamos lá. Colocou o passe, braço na frente, levanta a cabeça, foca em alguma coisa lá na frente. Agora fecha os olhos e começa a pensar no seu pé. Dois, no seu pé. Três, abdômen ajuda. Quatro, cinco, no pé. Seis, sete, oito, nove,
10, estica a base, que ajuda também. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Isso, gente. Bem melhor. O fato de vez em quando a gente desequilibrar e cair é normal, tá? Tem que pegar de novo. Mas vocês vão ver que treinando, isso aí vira fichinha. Você fica 30 tranquilo sem cair, tá? É treino. Então a gente vai usar isso também. Agora, gente, ó, nós vamos fazer para aquecer ainda, em pé, continuando, nós vamos fazer umas meias pontas, ó. Primeiro dobra um joelho e já transfere para o outro e transfere, transfere, tal. Vamos fazer isso 16 tempos. Depois a gente vai fazer essa meia ponta, ó, com o trabalho de quadril. Então você inclina e depois inclina e inclina. Vocês vão mexer com um ligamento que tem bem aqui, ó, tá? Na hora que fizer essa inclinação. Então inclina o corpo até você achar esse ligamentozinho. É bem suavezinho, mas a gente já vai alongando essa lateral, porque eu vou trabalhar bastante a lateral do corpo hoje. Então vamos lá. Meia ponta, ó. Vai bem em cima do dedo, ó. Um, projeta mesmo, ó. Dois, e troca. Três, e vai pra cima do dedo. Quatro, e cinco, e seis. Dá aquela empurradinha, ó. Sete, e oito, e nove, e 10, e 11, e 12, em cima dos dedos, 13, 14, 15, 16. Agora, ó, meia ponta, dá uma inclinadinha na lateral, e já troca, ó, e puxa, e empurra o quadril, ó, isso, e troca, 4, e troca, vai abaixando o braço agora, gente, ó, troca e abaixa o braço. Troca e abaixa o braço, isso. Troca e abaixa. Vai. 10, 11, braço para baixo, ó. 12, 13, empurra o quadril, ó. 14, 15, 16. Maravilha. Agora, gente, a gente vai subir os dois no elevê, tá? Lá na meia ponta. Nós vamos subir bem em cima dos dedos. Super, super. Estica bem o joelho, sente a panturrilha e volta. Quando vocês forem voltar, eu vou contar dois tempos, ó. Pra isso aqui ser uma coisa de empurra, ó. Empurra o calcanhar antes de descer. Empurra, como se eu quisesse fazer assim, ó. Tá? Então vamos lá. Nós vamos fazer quatro vezes esse. Ó, quatro pra subir e quatro empurrando o calcanhar, controlando a descida. Um... dois, eu já cheguei lá em cima. Agora eu estico tudo, até sentir a panturrilha. Quatro. E agora calcanhar empurra antes de descer, ó. Sustenta nos dedos. Chega no quarto. E sobe de novo, ó. Um, subiu, chegou. Dois, empurra, empurra. Três, panturrilha. Quatro. Agora empurra o calcanhar devagar. Dois, três, quatro. E vamos no controle, ó. Um, sobe dois, puxa, puxa, estica o joelho agora, isso, e agora calcanhar empurra, dois, três, quatro, mais uma vez, um, sobe, sobe, dois, e fica três, estica joelho, joelho, dá comando no quadríceps, e agora vem calcanhar, calcanhar, joga o corpo pra frente que ajuda, quatro, beleza. Agora a gente vai fazer como o plié, tá? Alongamento de panturrilha, ó. Pliezinho no andedan. Fica lá. Três, quatro. Fica no plié mesmo, no máximo plié. Seis, sete, oito. Agora a gente vai lá pro chão, soltar o nosso corpo mesmo. Coloca a mão no chão, ainda joelho dobrado. Quando chegar lá embaixo, gente, empurra o bumbum, só o bumbum pra cima. Empurra o bumbum pra cima e eu vou contando um, e vocês ficando dois, empurra o bumbum pra cima, não estica o joelho, deixa pouca dobra, fica lá, soltando o posterior de coxa, puxa o bumbum pra cima, nove, fica lá, dez, solta a cabeça, isso, 14, 15, 16, isso, agora estica o joelho, põe as mãos mais na frente, um pouquinho, não muito, só até você sentir a panturrilha.
E aí fica lá, um, dois, três, joelho esticado agora. Cinco, estica, estica. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16. Agora volta os braços lentamente, dobra o joelho de novo, dobra e sobe desenrolando. Isso. Agora a gente vai fazer assim, gente, ó. A gente vai entrelaçar o braço lá atrás, as mãos, vai subir abrindo o peitoral, ó, e vai abaixar com o plié, ó. Do mesmo jeito, só que com o braço lá atrás. E aí eu vou empurrar meu bumbum pra cima, igual eu fiz, ou seja, com o peito aberto, o mesmo movimento, tá bom? Então vai lá, entrelaçou, dobra o joelho, não muito, tá? E aí eu vou lá pra baixo, ó. E agora eu começo a empurrar meu bumbum pra cima. Dois, abre o peito. Três, segura. Quatro, cinco, seis, sete, 8, isso aí, Felipe. 9, 10, 11, 12, isso, pra mim é melhor assim, Bruna. 15, 16, fica aí, solta o braço, fica nessa posição. E agora vai com o braço lá na frente, o máximo que você conseguir ir, com o joelho esticado, ó, lá longe, no máximo. E aí fica lá alongando essa panturrilha, 3, 4, 5, isso, 6, calcanhar no chão, não tira o calcanhar do chão de jeito nenhum, isso, 10, 11, vai longe para alongar a panturrilha, 13, isso aí, Bruna, lindona, posição 10, aí, fica, fica, 15, 16, vai voltando as mãos, volta, volta as mãos, dobra o joelho antes de subir e retorna. Isso. Agora a gente vai de novo, tá? Porque ainda estamos aquecendo. A gente vai dobrar o joelho, colocar a mão no chão. Vamos assim, mais ou menos uns dois palmos para frente. E aí vocês vão fazer isso aqui, ó. Um joelho estica e o outro fica dobrado. Troca e troca. Nós vamos trocar 16 tempos. Aí depois vocês vão estica os dois, leva o quadril para a direita e fica 16. Leva o quadril para a esquerda e fica 16. Aproxima as mãos, cruza aquela perna, ó, lá na meia ponta e fica 16. Abre, cruza na meia ponta e fica 16, tá? Respirem, viu? Porque senão vocês vão ficar tontos de ficar tanto tempo com a cabeça para baixo. Vamos lá então, dobrou o joelho, primeira coisa, vai um pouquinho, dobra e desce, desce o tronco e aí coloca as mãos um pouquinho mais afastado, mas não é tão longe que nem a gente foi lá na panturrilha, tá? Lá na frente, as mãos, isso, aí tá bom, aí tá bom. Aí nós vamos só assim, dobra um joelho e depois dobra o outro, alternando, vai lá, direita, um, e vai para a esquerda, dois, daquela prolongada, três, e prolonga, quatro, aquecendo, ó, cinco, e prolonga, não tira o calcanhar do chão, sete, sem tirar o calcanhar do chão, oito, é só plié, ó, nove, dez, isso, dobra um pouquinho e alonga a panturrilha, isso, 14, 15, 16, aí, agora, traz o braço mais perto de vocês, isso, e leva só o quadril para o lado direito, joelhos esticados, leva o quadril para o lado direito e fica lá, leva o máximo que conseguir, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, agora leva para o esquerdo, puxa bem só o quadril, um, dois, mão no chão, a mão tá na frente, a mão não vai junto, cinco, seis, é só no quadril, sete, oito, nove, dez,
11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí, voltou. Agora, isso, pode dizer. Ah, tem que virar a perna pra fora, gente, assim, ó. Vou mostrar de novo, ó. Eu tô lá, a perna vem aqui cruzada longe, numa meia ponta, e você com a mão reta assim no chão, tá? Vamos lá. Isso. Cruza bem a perna, põe a meia ponta e fica lá na pose. Mão no chão, a mão inteira no chão para não gerar tensão. Põe a palma da mão no chão. 3, 4, se precisar dobra o joelho da frente. 5, 6, 7, 8, é uma torção, tá gente? Não pode ir junto. Bruna, não vai junto com a outra perna, só uma que cruza. 13, 14, isso aí, Sara. 15, 16. Voltei. Cruza a outra, já vai, para não ficar muito tempo aí embaixo. Isso. Alonga mais a perna que tá cruzada do que a da base. Se precisar, pode dobrar a da base, mas a outra perna tem que estar esticada e na meia ponta. 5, 6. Cruza bem ela. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Volta e vem desenrolando, respira, retoma o ar. Isso. Agora nós vamos fazer um movimento, tá? Quase como se fosse assim uma arte marcial. Então nós vamos, ó, nós vamos colocar a meia ponta aqui, escorregar, ó, e fazer isso, esse movimento aqui, ó. Lá na frente e volta, tá? Depois, mesma coisa, ó, a meia ponta tá aqui. Aí eu desço com o corpo pra frente, minha mão pra frente, ó. Uma dança e volta. Depois vocês vão me contar, ou com os dedinhos, apontar aonde que alongou, tá? Tem uma região aí que é difícil de atingir e esse exercício atinge esse alongamento. Vocês vão falar pra mim onde que vocês sentiram, tá bom? Só apontar com o dedo o lugar. Vamos lá, então? Ó, de frente, os pés assim, mais abertinhos um pouquinho do que seria a largura do quadril. Então, eu vou cruzar a perna por trás, meia ponta nela. Isso. E agora, eu vou jogando ela lá na segunda, tá? Ao mesmo tempo, o meu corpo vai abaixando, ó. Até que eu fique com os dois braços na linha do ombro, ó. Peito na perna. 5, 6, 7, 8. Relaxa o braço e agora recolhe. E volta. Se alguém sentir incômodo no joelho, depois a gente vai conversar sobre isso, tá? Ó, cruzou. Vamos fazer o outro lado. E vai escorregando ao mesmo tempo que o braço vai lá na frente, ó. Põe essa perna longe. E abaixa o peito na perna. Segura. Alinha o pescoço para não ficar dolorido. Isso, primeiro solta o braço e depois traz o resto. Isso, agora me aponta aí com o dedo onde vocês sentiram que dá uma alongada. Isso, Sara, exato. Aham, exato. Ó, essa região não é, ela pertence um pedaço para o glúteo, um pedaço para a coxa e um pedaço para o quadril. Então, é muito difícil atingir essa região. E esse exercício atinge, ó, bem aqui, ó, tá? Tá? Bem esse pedaço aqui que vai alongar, porque às vezes esse pedaço fica muito duro, preso, porque a gente alonga as outras estruturas e não alonga ela. Vamos fazer mais uma vez? Só que agora eu quero que vocês fiquem 8 com o braço assim, só cuidado pra não ficar olhando pra frente, assim, porque dói o pescoço. Então, ó, 8 assim e depois 8 com o braço solto, permanecendo com o pescoço alongado. 8 e 8, tá? Porque é diferente o alongamento nas duas posições, tá bom? Vamos lá, então? Mais uma vez. Coloquei lá a minha meia ponta atrás. E aí eu vou escorregando, ó. 1, 2, 3, 4. Alonga o pescoço, fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Solta o braço e fica. 1, 2, peito na perna. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Volta devagar e recupera. Isso. Agora vamos do outro lado. Cruzou e desce. 1, 2, segura. 3, alinha o pescoço, ó, olhando para o chão. 4. Agora eu conto e vocês ficam aí, olhando para o chão. 3, 4, 5, pescoço reto. 6, isso, peito na perna, ótimo. 7, 8. Abaixa o braço e encosta mais o peito na perna. E não perde o alongamento lá atrás. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, volta devagar. Isso. Alguém sente incômodo no joelho quando faz isso? O joelho da base? Não? Ótimo, maravilha. Porque eu preciso muito desse exercício, tá, gente? Então, seria muito legal que vocês conseguissem fazer sem incômodo. Porque, às vezes, tem gente que tem que se incomoda porque dá uma pressão no joelho, tá? Mas se vocês não sentem dor, tá ótimo. Outra coisa, objetivo nosso é cruzar isso para que ela fique na mesma linha da perna de base. Ou seja, como se fosse uma segunda cruzada, entende? Então, não jogar tão para trás. Tentar já, logo que começa, ó, o corpo de frente, Frank, ó. O corpo de frente, eu coloco aqui, ó. Naquele sentido, ó. Na segunda. Então, eu viro bem isso aqui, tá vendo, ó? Ó, segunda. Aqui, ó. Não deixa ela aqui, tá? Põe ela pra segunda posição. E, nossa, pra mim, parece que durou 15 minutos esse negócio, gente. Foi muito rápido mesmo. Eu não sei o que fazer, gente. O tempo do Zoom é meu inimigo. Eu não consigo fazer tudo que eu tenho, assim, a intenção, sabe? Quando eu vejo, já pá! Acabou o negócio. Principalmente o primeiro horário, né, gente? Já repararam isso? O primeiro horário parece que pá, não dá tempo de nada. Enfim. Bom. Então, esse aí vocês guardam que a gente vai estar usando sempre, porque esse é um exercício muito efetivo, tá? E ele também, gente, ele tem outra função. Por isso que eu falei do joelho. Ele fortalece, tá? Essa região de joelho específica, ó. Bem aqui e a parte baixa aqui também. Toda essa área de joelho, essa perna de base, quando ela faz esse apoio, ela também fortalece. Então, é um exercício que tem dupla função. Ele tem o fortalecimento de joelho e o alongamento, tá? Que ele promove. Agora, gente, nós vamos continuar nosso alongamento trabalhando a lateral. Então, nossa, tem um povo que não entrou, né? Mas vamos assim. Ó, nós vamos flexionar o joelho pouco, ó. Pouquinho assim, é só um apoiozinho. E aí a gente vai fazer esse alongamento aqui, ó. Braço em cima, uma grande respiração. Sem tirar a posição alongadíssima, você inclina, ó, bem na lateral, olha o braço, ó, lá, não é pra cá, tá? E nem assim, daqui do reto ele foi na mesma inclinação lateral e depois uma respiração, ó, colocando o quadril bem pra longe, pra longe, pra longe. Aí eu volto meu quadril, volto meu braço, volto meu corpo. Então são três respirações. A primeira, para cima, braço. A segunda, lateral de tronco. E a terceira, já entrando com o lateral de quadril. Tá bom? Uma respiração de 10 segundos em cada uma. Vamos lá? Afasta o pé, dobrou pouquinho o joelho. Eu preciso desse joelho agora dobradinho, tá, gente? Alonga o braço, inspira. Enche o pulmão. Agora vamos ver trabalhar esse abdômen, gente. Braço cresce e o outro abaixa. O outro braço abaixa. 5, 6, 7, sopra o ar. 8, sopra o ar. 9, segura o xixi. Agora. Inspira. Inclinação. 2, 3, abaixa o braço que tá embaixo.
6, 7, 8, 9, segura o xixi. Encaixa o quadril, aproveita. Inspira. E agora põe o quadril para a lateral e abaixa mais. 1, 2, vai soltando 3, vai soltando 4, 5, 6, 7, 8, 9, segura o xixi. Volta só o quadril, gente. Depois o braço. Isso. Ok, agora vamos fazer o outro lado. Joelho flexionado, pouquinho. Sobe o braço. Só pra cima. Inspira. E solta o ar, ó. Ah, vai abaixando o ombro, vai abaixando o braço que tá embaixo, vai subindo o braço que tá em cima. Puxa os dois braços, um pra baixo e um pra cima. 7, 8, 9, segura o xixi e enche de ar, inspira. Lateral. 2, 3, 4, puxa na lateral, gente. 5, 6, 7, 8, abaixa o braço. 9, segura o xixi. Agora, inspira, quadril, arranca o quadril para fora, gente. 3, 4, abaixa, abaixa, 5, isso, 6, 7, 8, 9, segura o xixi. Volta o quadril, volta o braço e volta o tronco. Isso, beleza. Agora, gente, a gente vai fazer um alongamento com os dois braços. Também vai participar toda essa lateral e o quadril. Só que eles estão em outra posição, ó. Eu vou fazer assim pra ficar mais perto de vocês, ó. A gente vai estar o braço pra frente. E aí nós vamos virar ele pra lá, ó. Que nem a gente faz aquele que vai pro paralelo ao chão lá, ó. E aí, olha isso aqui, ó. Muito longo. Pescoço pra baixo até. Alonga e depois a gente tenta virar, sabe? Vira lá pro lado da diagonal do fundo, aí que vocês vão sentir a lateral, tá? Então, ó, mesma coisa, braço na frente, os dois, um paralelo ao outro, dobra o joelho e vira o braço e põe o corpo pra baixo do braço. E fica, 3, 4, alongando. 5, o braço mais alto e o corpo mais baixo. Isso. 7, 8, 9, 10. Só fica, tá? Agora leva isso aí lá pra diagonal. Puxa, todo mundo lá pra trás. Pra trás, isso. 4, 5, segura lá os dois braços paralelos. Não abre o braço. 8, 9, 10. Volta do ladinho. E depois volta pra frente, levanta o corpo. Isso, ó. Seria assim, gente, ó. Tô aqui, virei aqui nessa primeira diagonal. Aí eu vou inclinar o meu corpo. Ó o braço, ó. Não perde, não abre ele. Deixa ele assim. E depois leva ele lá pra... É uma torção, tá? Vai lá pra aquela diagonal. Vamos lá. Inspira, braço na frente primeiro, isso, vira ele na sua diagonal e agora o corpo flexiona com um pequeno plié, ó. Põe a cabeça para baixo do braço e fica, 3, 4, 5, braço comprido, 6, para longe, força, 9, 10. Agora vira, torce tudo menos o pé, deixa o pé para frente, 4, 5, vira, vira, lá pra trás. Não perde o braço, estica ele. 7, 8, 9, 10. Volta na diagonal. Volta à frente. Sobe o corpo. Isso. E soltou, soltou. Beleza, agora, gente, quase um seguro tchan, tá? Mas não é. Põe a mão aqui em cima dos joelhos e vira o quadril pra um lado. Muito pro lado e para trás. E ali eu vou ficar, ó, um pouquinho. Depois eu relaxo e vou virar super pro outro lado e relaxa. Aí eu estico tudo
e faço a mesma coisa, ó, com o braço solto pra frente, empurra esse bumbum para a diagonal, tipo um écarté derrière, e deixa o corpo, ó, soltinho em cima dessa posição. Vocês vão sentir um alongamento de glúteo aqui, lá em cima, perto já do quadrado lombar, ó. Empurra mesmo. Importante, os pés, a posição do pé, bem pra frente, ó, underdanzíssimo, tá? Nas duas posições. Então, vamos lá, 8 tempos em cada alongamento só. Então, ó, mãos no joelho, não deixa o joelho fazer assim, hein, gente? Por favor. Aqui, ó, alinhado com o pé. Empurra o quadril super lá pra diagonal e fica, vai empurrando esse quadril cada vez mais. 5, 6, isso, é pra soltar primeiro as fibras. 7, 8, aí eu voltei no meio. E aí eu vou pro outro lado, ó. Tipo, pra trás e pra diagonal, sem virar os joelhos. 5, 6, 7, 8. Aí, volta no plié, tá? Agora você vai colocar o bumbum lá pra trás, estica esse joelho quase, mas não estica total. E deixa o corpo soltinho, ó. Empurra o quadril quase na segunda. 3, 4, 5, 6. Solta o corpo, é importante, senão não chega no músculo. 9, 10, fica mais, 11, 12, 13, 14, 15, 16, volta no meio e vamos pro outro lado já, ó. Joelho dobrado, puxa quadril para trás e solta o corpo, ó, solta o corpo e vai empurrando o bumbum para trás, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, vai empurrando, 15, 16, relaxa no meio e volta, isso. Agora vocês estão com essa estrutura aqui, ó, gente, toda alongadinha, tá? Agora a gente vai fazer anteriores, tá bom? De pé. Então a gente vai primeiro, ó, segurar o joelho, tentando encostar essa pontinha no bumbum com as duas mãos. Quanto mais na pontinha do pé você segura, mais você alonga o quadríceps, tá? Usa seus cotovelos para poder puxar bem chapadinho. Depois, ó, um vai para trás e o outro vai para frente, ó. Daí, ó, presta atenção, porque daí depois na hora eu vou olhar vocês, ó. Daí vocês vão fazer isso aqui, ó. Abaixar o tronco sem abaixar o braço, muito pelo contrário, ó, tenta subir o seu braço, tá? Daí vocês vão, além de alongar o quadríceps, vocês também vão pegar um pouquinho posterior da outra coxa, tá bom? Vamos fazer no primeiro momento isso com a direita e com a esquerda. Vamos lá então? Nesse segundo movimento é pra tentar ficar tudo 90 graus? Ó, não, porque assim, tipo, se você conseguir puxar sua perna mais que eu, tá? Você pode puxar a perna pra cima. O que não pode é compensar no braço. Porque o que acontece? A pessoa começa a puxar, ó, ela começa a puxar e aí o braço vai fazendo assim, ó. Entendeu? Quase como se fosse um planchê. E aí o alongamento fica só na perna de base, fica só aqui, que nem quando a gente faz planchê mesmo com a perna na mão. Sabe assim? E não é esse o objetivo, não. Nós temos que alongar o anterior aqui dessa coxa. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai achar um equilíbrio entre essa indo pra cima, ó. E o seu braço daqui, ó, também. Ó, isso aqui, ó. Quanto mais você conseguir puxar de trás e o braço também, melhor pros dois. Tá ok? Vamos lá, então? Primeiro, vamos só segurar, ó, pra já abrir um pouquinho de fibras aqui. Puxa com os dois braços, segura joelho com joelho, joelho não pode ficar na frente, nem atrás da perna, joelho com joelho, bem juntinho. Alinha sua postura, abaixa seu ombro, olha pra frente. Isso tudo ajuda o quadríceps a alongar. 5, 6, 7, fica lá, 8, hoje tem que ficar mais pra gente alongar mesmo, já pra flexibilidade mesmo. Puxa os dedos, não. Cada vez o corpo oferece mais, você puxa mais. 18, 19, ótimo, gente, 20.
Agora a gente vai primeiro puxa para trás e põe o braço na frente. E só fica um, dois, bem andadão, hein, gente? Cinco, seis, para trás o joelho, força, gente. Sete, oito, sem levar o corpo junto, Felipe. Corpo reto. Agora que eu vou começar a baixar, gente, ó. Um, sobe atrás, ó. Dois, vai subindo. Três, quatro, se equilibra. Cinco, seis, vai puxando atrás. Sete, oito, fica lá. Nove, dez, o braço na frente do ombro. Quinze, dezesseis. Volta devagar. É, vocês viram que engloba também um pouco de equilíbrio aí da propriocepção que a gente fez lá naquele outro exercício, tá? Se a gente perde o equilíbrio, desestrutura tudo. Então, uma dica, vai devagar, tá? Porque devagar a gente tem mais controle, tá? Se a gente vai muito rápido pra pose, a gente perde o equilíbrio mais fácil. Vamos do outro lado? Ó, juntou. Tá vendo? Ó, primeira coisa, joelho com joelho. Tá? Pra gente alongar a parte alta do quadríceps. E aí puxa bem os dedinhos. Pensa nos dedinhos, ó. Puxa esse dedinho pro seu bumbum. Olha pra frente, arruma sua postura. Abaixa seu ombro. Alonga seu abdômen. Tudo isso contribui pro alongamento do quadríceps. Essa postura crescendo. Sete. Segura lá. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. 13, 14, 15, 16. Num primeiro momento, ó, o corpo tá alto. É só abrir o joelho lá pra trás, ó. E olha pra frente. 4, 5, abre o peitoral também. 7, 8, 9, 10, 11. Segura na pontinha. 12, força no equilíbrio. 14, 15, 16. Agora, ó, o joelho vai indo pra cima e o seu braço também, o braço oposto. E vai fazendo a inclinação. 5, vai subindo o braço. 6, 7, segura lá. 8, braço 9, 10, estica o pé. 11, estica o pé. 12, o pé tem que estar esticado, senão o quadríceps não alonga. 15, 16, 17, 18, 19, 20, aí, legal. Ô, Gabi, por favor, por gentileza, dá só um retorninho pra mim. Esse alongamento dói seu joelho? Esse tipo, em pé, dói? Quando eu fui pra frente, eu não senti, sim, mas fazendo esse aqui, puxando pra trás, eu sinto, mas... Indo com o corpo pra frente, eu não conseguia sentir puxar o quadríceps. Tá, e, então, tá vendo? São testes, né, que eu tô fazendo por causa de algumas lesões, tá, gente? Esse aqui também é super efetivo, ele é bom pro quadríceps também. Mas eu, praticamente, eu prefiro aqueles que são sentados, sabe? Eu acho que aqueles lá alongam mais do que esses em pé. Mas, enfim, a gente vai dosar pra não prejudicar ninguém, tá bom? E outra coisa, onde você especificamente sente dor no joelho quando você junta ele atrás? Em cima do joelho ou embaixo do joelho? Aqui, ó, nessa região. Em cima. Tá, entendi. Então a gente precisa fortalecer essa região, tá, Gabi? Alguns exercícios que eu tô dando já estão fazendo isso. Esse que eu dei hoje, ó, lembra que eu falei que é bom pro joelho, ó, pra fortalecer? Esse aqui, ó. Esse aqui é ótimo, vai ajudar, tá? Porque talvez você tenha uma fraqueza nessa região. E aí quando o seu quadríceps puxa ela, sabe? Puxa, ela tá curta, entende? Ela tá curta e fraca, então ela dá uma prendida, por isso que ela dói, entendeu? Então a gente tem que fazer o quê? Desencurtar, sabe? Dá uma... Então o alongamento, embora que doa nesse momento, quando doer, você pega e vai menos. Mas vai, porque temos que desencurtar primeiro, sabe assim? Tirar um pouco ela e aí ela vai parar de doer, tá bom? Quando ela estiver mais forte e mais alongada, tá legal? Isso se não for uma patologia diferente, algo que você tenha, tipo um problema físico, né? Que seja ósseo, tendíneo, muscular, e daí eu teria que ir para um ortopedista para olhar, como é o caso da Natália. Nós também estamos fazendo esse estudo, eu estou fazendo um estudo com essa lesão que ela sente,
E aí depois, se não der certo com os fortalecimentos, aí vocês têm que procurar mesmo algo mais específico para poder localizar exato o problema, tá bom? Fala, Frank. Não? Nada? Então tá, vamos continuar então? Vamos lá, de pé ainda. Agora a gente vai fazer, ó, primeiro, trazer o joelho pro peito, tá? Depois, o braço pega a perna por fora e coloca na frente e tenta só ficar numa postura. Na frente, eu não quero que o developer venha aqui em cima, não. Com o braço cruzado, a gente vai puxar e só tentar fazer isso aqui, ó, ó. Isso aqui, ó. Ombros encaixados, é mais em cima o acerto, o ajuste, do que na perna. A perna 90 graus, beleza? Então, primeira coisa, vamos pressionar um pouquinho essa articulação para ela liberar a musculatura antagonista, tá? Então, ó, segura o joelho e alonga a sua postura. Eu vou fazer um testinho aqui também, nós vamos ficar 8 tempos, já estamos ficando. E depois eu vou pedir para vocês fecharem os olhos, tá? Abaixa bem o ombro, cresce o abdômen e fecha os olhos. 1, 2, 3, olha o trabalho do pé. 4, 5, força no pé. 6, 7, 8. Beleza. Abre o olho, pega com o braço contrário por fora, cruzadinho, ó. 90 graus. E agora o desafio é ficar na postura. Ombros para trás. 2. Ombros retos, iguais. Iguais, Natália. Põe os ombros iguais. 5, não joga para trás o outro lado. 7, 8, segura lá. 9, 90 graus. 10, 11, 12, ombros iguais. Não joga esse lado para trás, ó. Põe para frente. Isso. Dobra o joelho um pouquinho para recolher. Aí. Agora o outro lado, ó. Vamos primeiro, pega e amassa isso aqui, ó. Traz ele para perto do peito. 1, 2, 3, equilibra bem no pé de base. 5, 6, 7, arruma bem a sua postura antes de fechar os olhos. Contrai o abdômen alongando e fecha os olhos. 1, 2, 3, segura aí. 4, 5, 6, 7, isso aí, gente. 8, e agora abre os olhos. Segura, ó, braço contrário, 90 graus e arruma os ombros. Postura, tenta ficar com o corpo reto. Não vai pra perna, o corpo fica lá atrás. 4, 5, isso aí, Frank. 6, 7, os ombros o mais retinhos possíveis. Não deixa o braço de fora ir pra trás. Fica pra frente, ombros na frente da perna. Isso, Sara. Fica aí, esse é vintão. Vai lá. 17, 18, 19, 20. Ó, eu não queria joelhos dobrados e pernas lá em cima, nada disso. Nada disso. Presta atenção, gente. O joelho da base tá esticado. Esse joelho aqui também tá esticado. E eu tô pra frente. Pra cima é outra musculatura que pega. Eu quero pegar um pouquinho o tibial aqui e essa lateral de joelho, ó. Tá? Então precisa ser 90 graus, tá bom? Daqui, ó, vocês têm que fazer a força, ó, como se eu quero pisar pra frente, ó. Pra frente. Vocês vão sentir esse músculo aqui, ó. Essa lateral, tá? Os tibiais. E aqui, ó, essa lateral do joelho também, tá? Assim como tem bastante gente precisando desencurtar o joelho aí, não é? Então, se você subir a perna, vai pro posterior de coxa, sabe? Então, ó, por exemplo, o Natan tava com a perna muito alta, tava até com o joelho da base bem dobrado. Pra gente atingir esse alongamento de hoje, é importante, ó, o joelho da base tem que estar esticado, pegou, ó, colocou lá 90 graus e eu vou fazer força de pé
pé para fora e eu abaixo os meus ombros, ó. Não deixa as coisas assim e puxa aqui, que às vezes nem eu, se eu relaxar meu ombro, por exemplo, aqui no 90, eu não sinto nada, nenhum alongamento. Agora, quando eu encaixo meu ombro, nossa, daí alonga bem essa lateral, tá, gente? Então faz toda a diferença um detalhe de postura, tá? Por homenagem a isso, vocês vão repetir, fazendo exatamente o que eu falei, ó. Na hora que a gente pega assim, o ombro faz isso. Eu quero que vocês façam isso. E não pode fazer isso, ó. Tá? Aquela hora, Natália, que eu falei do seu braço, não joga pra trás, porque isso também dá uma folga e aí a gente não alonga. Então, ó, tenta pôr os ombros pra frente. A tentativa é aqui em cima e aí o reflexo é aqui embaixo. Tá bom? Vamos lá, então? Oi. Eu não consigo ficar muito direito de base, mas eu tava fazendo enquanto funcionava, porque tá, não tem problema. Só que a perna de cima, essa que nós estamos alongando, essa eu gostaria que esticasse. Inclusive, ó, gente, que ela esticasse e fizesse esse movimento, ó, como ela quer empurrar a parede. Aí vai ter alongamento, do contrário, não vai ter, não. Tá bom? Vamos lá, então? Primeiro pressiona, ó, pode ser aqui por baixo, que eu até prefiro porque daí meu joelho vem mais, ou por cima. 3, 4, 5, isso, 6, dando essa pressionadinha já vai liberar melhor a parte dos posteriores. Aí, agora, pegou o pé, 90 graus, ombros de frente, vai crescendo o seu corpo, e abaixando o seu ombro, empurrando o seu pé para fora, puxa o ombro para baixo, puxa a coluna para cima e vai fazendo esse trabalho lá em cima na postura. Isso, isso aí, agora tá bem melhor. Empurra a perna no 90 graus, gente, não deixa subir. 90 graus, abaixa um pouquinho. Bruna, abaixa um pouquinho sua perna. Isso, agora pisa lá na frente. 18, 19. 20, bem melhor. 90 graus alonga bem mais, tá? Agora a outra, ó, puxei, apertei meu joelho pro meu peito. 3, 4, 5, 6, 7, 8, beleza. Pegou o pé, empurrou lá no 90, traz o ombro pra frente, abaixa esse ombro o máximo que pode, fica. 2, 3, 4, 5, puxa o corpo para trás, Gabi. É, senão você cai mesmo. 7, 8, mais baixinho, Frank. 9, isso, aí você vai sentir mais alongamento. 11, 12, segura. 13, isso aí, Felipe. 14, 15, 16, vai alongando. A postura alta, Sara, não perde. É, isso aí, a postura alta. 20, aí voltou. Viu como às vezes a gente pensa que mais é mais? Às vezes menos é mais. Então nesse caso, quanto menos eu subo a perna, melhor para esse tipo de alongamento, tá? Bom, agora a gente vai fazer uma aqui embaixo. Então eu vou alongar um pouco, porque hoje eu tô pensando bem nessa cadeia dos anteriores aqui, principalmente o quadríceps, tá? Porque, enfim, vocês precisam desse músculo alongado, tá, gente? Mesmo, por causa dos outros esforços. Então, o que que a gente vai fazer? A Gabi, que dói o joelho, talvez a Bruna tenha dor no joelho ao fazer isso, tenta achar ou uma almofadinha ou uma coisinha mais fofinha, porque nós vamos precisar apoiar um dos joelhos no chão, tá bom? E os outros, normal. Quem não tem dor, não tem problema. Mas quem tem dor, é bom achar um negocinho aí, tá? Ó, aqui é aquele que eu já dei pra vocês. Atrás nós vamos hoje com o pé esticado, tá? E a gente vai começar, ó, eu ponho o meu pé bem na frente. Quanto mais meu pé vai pra frente, mais eu consigo avançar. Não abaixem o bumbum, ó. Não deixa ele entregar aqui pro divino, tá? É o contrário. Eu vou contando e aí eu tenho que ir, ó, subindo. Quanto mais eu subo, gente, vocês vão sentir... isso aqui, ó, até aqui, região de cintura. Então, não é só o quadríceps.
quadríceps. Por isso que é importante subir e não descer o quadril. A gente, depois que inclinou, a gente vai fazer o trabalho contrário. A gente vai fazer isso aqui, ó. Pra cima. Daí vocês vão sentir que puxa mesmo e vem até a cintura, tá, gente? Então, fazendo direitinho, vocês vão atingir musculatura que dificilmente vocês vão atingir com outro movimento, tá? Sim. Eu ia perguntar isso mesmo, porque da outra vez que a gente fez, eu senti bem aqui, assim, ó. Isso. Tem que chegar aí em cima. Porque daí você alonga a cadeia toda, todos os entrelaçamentos. Porque lógico que esse músculo aqui, ó, ele desce, ele abraça o quadríceps, vai pro joelho, o joelho também já vai abraçando o outro. Em cada articulação tem uma paradinha, mas ainda continua a ligação muscular, tá? Que são os ligamentos, esses encurtamentos que a gente tem que geram essas dores e esses problemas, tá? Porque às vezes você alonga só o músculo, mas não alonga a ligação entre eles. Então eu precisava que chegasse aqui, por quê? Porque vai abrir isso aqui, ó, e vai deixar essa musculatura totalmente alongada e não só em secções, sabe? Assim que é importante alongar a cadeia toda, inclusive o entrelaçamento dos dois, ó, fazer isso aqui, ó, liberar os espaços, ok? Então, ó, primeiro nós vamos lá pra frente, pé esticado atrás, ó. Eu fui lá pra frente, agora eu começo a subir meu corpo, ó. Sobe, sobe, sobe o tronco, tá bom? Respiração de 10. No segundo momento, o peito vai na perna, ó. A mão precisa ir pro chão apoiada, não assim, ó, de cabaninha. Mão no chão apoiada, ó, coluna reta. E aí o que que eu vou começar a fazer? Escorregar de trás, ó. Com a mão no chão. E depois de 10, mais 10 para trás. Mas eu não quero que estique totalmente a da frente. Combinado? Aí a gente com muito cuidado apoia direitinho. E volta. Senta lá no calcanhar. E aí o pé tá esticado aqui na frente. E a gente vai fechar na perna bolinha. Tá? Então, ó. Bolinha. E vou contar 20 nessa bolinha. Tá? Se o pessoal do joelho sentir dor, porque quando eu sento lá atrás, eu vou sentir mais dor no joelho. Aí vocês podem sentar pra dentro do joelho, entende? Assim, colocar o bumbum no chão mesmo, não no calcanhar. Sabe assim, ó, aqui ele vai estar no calcanhar. Aí você tira e vem pra cá dele, tá bom? Pra não doer o joelho. Vamos lá, então? Dobrou? Põe a direita na frente, pra todo mundo ir junto. Isso. E vamos lá, senão não dá tempo de alongar essa cadeia e hoje eu quero esse alongamento. Isso. Pode ir pra frente. Isso. Agora você vai, recapitulando. Inspira e quando solta o ar, cresce. Põe o quadril pra cima e pra frente, não pra baixo. Vai, inspirou. E começa. As duas mãos precisam estar apoiadas, ó, porque eu tenho que trabalhar a minha postura. 4, abaixando o ombro, 5, subindo, subindo o abdômen, 6, sobe o abdômen, 7, 8, 9, segura o xixi, não esquece. Ótimo, gente, agora vai lá e apoia na sua perna, peito na perna, mão no chão, inteiramente no chão. Isso, inspira e solta o ar, só fica aí, mão no chão, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, não esquece de segurar o xixi, isso. Agora a mão vai um pouquinho para trás e você leva sua perna de trás para trás. Puxando para quase como quem quer fazer um grande car mesmo. Fica um pouquinho, só fica. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora mais um pouquinho. Escorrega. Isso. Só não pode ir tudo. Isso. Isso aí, Sara. Só de trás. Mão no chão. Não esquece. O apoio é importante. Se você virar pra frente a mão, é melhor, Sara. Porque não, assim ela contrai. Isso. Assim relaxa um pouquinho o tronco. Aí. Deixa assim. Sutil. Não faça força.
deixa acontecer. Isso, é o passivo, né? Aí. Agora, com muito cuidado, a mão vai puxando o seu corpo para frente de volta. Vem puxando, isso. Vou lá atrás, sento no meu calcanhar ou para dentro dele, se o joelho dói. E vou fechar naquela ponta esticadérrima. Estica o pé, bolinha. Bem bolinha. Se a bolinha não estiver alongando muito, põe os braços lá na frente do pé. Isso. E fica lá, relaxa. Esse aí é passivo, não pode fazer força. Só fica. Isso, só fica que o músculo vai soltando e aí você vai indo de encontro. Isso, só fica. Aí, fica. 10, 11, estica o pé, né? Pelo menos. 13, isso, tem que ficar com o pé esticadinho. 14, é a única força que eu pedi para estender a perna. 15, 16, 17, 18, 19, 20, ótimo. Agora vamos voltar desenrolando, vamos fazer o outro lado, vai lá. Põe o pé na frente, não demora pra fazer a transição, viu gente? Porque senão, aí depois a gente reclama que o tempo não dá, mas vocês também não estão me ajudando. Vamos lá. Corpo reto, mãos apoiadinhas, cotovelo fora, para eu poder abaixar meu ombro. Inspira. E solta o ar subindo. Um, pensa em subir quadril. Dois, três, pra frente e pra cima, pra frente e pra cima. Sete, 8, puxa esse ar para baixo. 9, segura o xixi, não esquece. Agora vai lá, encosta na sua perna, põe a mão no chão, a mão virada para frente. A gente já alongou o antebraço, não precisa mais. Aí, tô lá, eu vou inspirar, ó. E solta o ar. Quem tiver dor no joelho aí, pode se apoiar na meia ponta e erguer um pouquinho a perna para trás, para tirar o joelho do chão, sabe? Isso ajuda também, viu, Bruna? Se você quiser, pode fazer assim, se estiver doendo. Segura lá e solta a respiração, né? 9, segura o xixi. Isso aí. Agora apoia a mão um pouquinho mais para trás, assim, um palmo pelo menos, e desce a de trás. Espera um pouquinho ela alongar aí, ó. 1, 2, 3, fica aí, 4, 5, 6, tá muito duro o tronco, Felipe, deixa mais relaxado o seu tronco, mais relaxado, isso, aí, é, não contrai não, senão lá atrás não vai, agora vai mais um pouquinho, gente, só não pode esticar da frente, eu não quero, controla a perna da frente, é só no quadríceps mesmo, não é posterior, aí, segura aí. 5, 6, 7, isso aí, Bruna. 8, relaxa o pescoço, relaxa atrás das costas, não fica dura, gente. Aí, agora ajuda com a mão para trazer a posição para frente de volta. Isso aí, Natan, foi bem por aí mesmo. Aí, trouxe de volta. Vamos lá atrás, sentar no calcanhar. Isso. Agora estica a sua perna, ó, o pé principalmente, ó, o joelho, nesse momento nem tanto, mas o pé era bom, isso. E agora vai lá pra cima disso e deixa seu próprio corpo liberar os espaços que você precisa para alongar um pouquinho mais. Aos pouquinhos eu tô aí, se eu precisar eu ponho os braços lá na frente, mas é mais interessante que deixe o próprio corpo dar os espaços para o alongamento. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí, volta desenrolando. Gente, nós vamos fazer a última sequência agora, mas vai ter que dar tempo. Olha só, segunda, sejam ágeis. Segunda posição. Vai ser bem breve esse primeiro momento aqui de hoje, ó. Segunda, segurou e levou. Eu vou contar 10 para vocês sentarem no quadril atrás. Depois eu vou contar 10 com essa posição aqui. Depois eu quero que vocês virem o grande car, ó.
pra cá e vão com o corpo na frente assim pra perna, mas não pra perna, passado da perna. Tipo querendo encostar a barriga no chão, tá bom? E depois fazemos o outro lado, é só isso. Vamos lá que eu vou dando comando aqui de voz. Pegou o pé, colocou o braço, vou contar 10 pra encostar o bumbum no chão. 1, 2, a nossa lateral já tá bem alongada. Eu só quero que o interno da coxa alongue agora. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vira pra frente e o braço compridão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai pro grande car desse lado aí mesmo, passa o quadril pra frente. Isso, agora deita no chão, não na perna, na frente. Deita no chão e segura com a mão que tá aí perto da perna, segura o seu pé. Passa a barriga para deitar no chão, gente. Isso, Bruna, é exatamente isso que está fazendo. Agora segura seu pé com o outro braço. Com o braço esquerdo, Bruna. Segura o seu pé com o braço esquerdo. Isso, daí vai alongar a coluna. Aí. Isso. Vamos voltando devagar, gente. Eu preciso fazer o outro lado. Se interromper, vocês seguem até o final, por favor, tá? Vamos lá, então. Inclinou. E fiquei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Virado de frente. 1, 2, 3.